Yashubra Vastra Vrata. Boa tarde a todos, sejam todos sempre bem-vindos aqui em nosso espaço Caminho da Luz. Dando sequência aos nossos encontros aos sábados, nosso seminário de relacionamentos afetivos, Tantra, Amor, Sexo e Espiritualidade. Hoje, no terceiro módulo, nós vamos falar sobre a alma gêmea e o parceiro ideal, né? E nós vamos falar também sobre o casamento. Vamos conversar um pouco sobre essas coisas. É importante que as ideias elas vão se completando. Na aula anterior, nós falamos muito sobre a repressão sexual. Como o ser humano, numa sociedade como a nossa, é um androide. Ele é fabricado pelo sistema, ele é produzido com ideias, né? Programado com ideias religiosas, programado com ideias sociopolíticas e culturais. E a sexualidade, na nossa sociedade, as religiões programaram como algo pecaminoso, como algo feio. E os grandes cientistas, os grandes psicólogos da história da nossa civilização, Sigmund Freud, Wilhelm Reich, todos esses grandes terapeutas, esses grandes cientistas, verificaram que a repressão sexual é uma das causas mais profundas das doenças psíquicas que o ser humano e emocionais que o ser humano carrega em sua existência. Os traumas que advêm da infância, que advêm de certa fase da juventude, constrói a personalidade doentia do ser na sua fase adulta. Ok? Então, nós vamos falar desse conceito, né, sobre alma gêmea e o parceiro ideal. A pergunta crucial é: existe mesmo a minha alma gêmea? Aquele ser perfeito que casa em todas as suas proporções comigo? Foi fabricado para mim, é o côncavo e o convexo do Roberto Carlos. Né? Vocês estão entendendo? Existe isso ou é um mito? Existe na natureza espiritual de nossas longas jornadas kármicas pela superfície terrestre, na nossa roda de samsara, ou seja, nas encarnações sucessivas no espaço-tempo, almas que vêm caminhando juntas por um longo período e vivenciando reencarnações sucessivas e tendo essas interações ao longo do tempo? Então, nós vamos conversar e tentar responder essa questão para vocês. Em primeiro lugar, nós vamos colocar essas ideias, como o ser humano nosso é doentio aqui, e depois nós vamos tentar colocar daqui para frente, os seminários para frente, a posição da filosofia do Tantra. Como o Tantra vê, né, o relacionamento afetivo, como o Tantra vê a existência ou não de uma alma gêmea, como o Tantra se relaciona, qual que é a filosofia fundamental do tantrismo para o relacionamento a dois. E aí vocês vão ver qual que é o modelo ocidental de relacionamento a dois. É o casamento. Tá? Muito bem. Então vamos começar. O ser humano nasce nessa sociedade. Por que que ele procura incessantemente o outro? Então veja bem. Primeiro ponto. O ser humano é profundamente solitário quando nasce nesse planeta. Aquela estrutura fundamental da solidão. A alma está enclausurada dentro de um corpo. Né? A alma ela está praticamente aprisionada num corpo físico. E ela se esquece totalmente de sua natureza pretérita. Então, é um sentimento de solidão tão profundo que essa alma que esse ser carrega. Um ponto. O segundo ponto que nós analisamos, né, nas nossas palestras anteriores sobre esse tema
é exatamente a energia sexual, né? A energia do prazer, a energia sexual, que é a energia sexual. Analisamos as três fases, né? Freudiana, a fase oral, a fase anal e a fase genital, onde a energia sexual se manifesta. E quando o indivíduo chega, então, na puberdade, né? Começa-se, então, a grande procura pelo outro. É a garotinha aí dos seus 14, 15, 16 anos, uma rapazinha, aquela busca, a festinha, a escola, a patati, a paquera, a busca, a necessidade incessante. E é exatamente neste período que advém uma das maiores doenças que o ser humano pode carregar em sua existência, que é a paixão. Que ele confunde totalmente com a palavra amor. Ninguém ama outra pessoa. Você se apaixona por outra pessoa. Amor, você não pode falar que você ama um parceiro sexual, afetivo. Porque esse amor, ele é falso. Ele é uma paixão. E eu vou mostrar para vocês que ele é um estado doentio e desequilibrado do ser. Né? É o cara que faz loucuras, ele fala por amor, me mato, me suicido, né? Aquela coisa doentia. Isso é paixão, não é amor. Amor é um estado mais cósmico, mais transcendente da consciência do ser. Quando ele ama todas as coisas, todas as criaturas, ele é um amor universal, incondicional. Porque quantas vezes a gente vê os famosos casos, né? Eu amo ela. De repente, eu odeio ela depois de um tempo, né? Posso nem ver na minha frente, quero matar. Que raio de amor é esse, né? Então, na verdade, nós vamos descobrir e discutir essas coisas. Então, veja bem. Todos nós nascemos numa sociedade. E somos programados por essa sociedade, foi o que nós discutimos na aula passada. Nós carregamos a doença cultural de nossos pais, nós carregamos os arquétipos de nossa civilização, cultural de nossa civilização, e trazemos todas essas doenças religiosas dentro de nós, né? A repressão religiosa e tudo mais. Mas vamos ver. Será que existe o parceiro ideal? Hã? Será que existe mesmo o parceiro ideal? Eu creio que a maior parte das pessoas começam a montar em sua mente, os jovens principalmente, os mais velhos não, porque já passaram pela vida, já viram que a coisa não é por aí. Mas os mais jovens que estão chegando agora para essa jornada terrena, eles começam a projetar e a construir dentro de sua mente o ser ideal. Você pode até fazer uma pesquisa nas escolas, eu sei disso, porque eu trabalhei muitos anos da minha vida com jovens nesta faixa de 16, 17, 18, 19, 20, dando aula em colégio, cursinho. Então, eu convivia demais com isso. Então, se você fizer uma pesquisa, chegar nessas classes e perguntar para a menina, ai, me fala qual que é o namorado ideal para você. Aí ela vai falar, ai, eu queria um loiro, olho azul, assim, assado, tal. E ela vai descrever o que ela quer. Você está entendendo? Então, todas as pessoas começam a projetar o seu ideal. Aquela pessoa bela, bonita, tal, papapá, papapá. Dificilmente alguém consegue criar o ideal de uma pessoa feia. Manco. Você quer que alguém crie, pega, idealize um manco torto?
Ah, essa é minha alma gêmea. Quando eu encontrar aquele manquetolinha, vou ser feliz eternamente para sempre. Não, claro que me desculpe todas as pessoas que tenham problemas, né, físicos, tal, mas não é isso que nós estamos discutindo aqui agora. Vocês me perdoem, não tem, né? Mas só para vocês verem como é que a mente humana funciona. Como é que o psiquismo humano funciona? Ele vai criar um ideal de perfeição. Por isso que é ideal. E ele vai criar um aspecto de perfeição aqui. Ele vai projetar. Porque é isso que ele deseja. É isso que ele anseia. Por isso que as pessoas têm fantasias sexuais e eróticas com as artistas de novela, sendo das revistas, aquela playboy, aquela coisa, aquela deusa, certo? Física. Então as pessoas começam a projetar essa imagem. E não é só a imagem física que ela projeta. Ela projeta a imagem, ele tem que ser médico, tem que ser isso. Ela projeta as características todas, entendeu? Tá? A personalidade, tem que ter muito dinheiro, tem que ter carro, tem que ter uma fazenda, tem que gostar disso, tem que gostar daquilo, de tudo que eu gosto. Então você começa a projetar. Tá. Então, muito bem. Quando você projeta, agora você vai ter que sair à busca, né? Vamos procurar esse treco aí. Então, você vai no boteco, começa a procurar. Então, começa aquilo que a gente chama de sair à caça, em busca de. Então, neguinho, toma um banho de loja, perfumão francês, aquela coisa toda, né? E vamos à caça. Vai no boteco fim de semana, vai no posto, na avenida, não sei aonde, onde tem todas as baladas da vida. E a missão desse cara, 24 horas por dia, agora é ficar procurando, procurando aquilo que ele projetou, o seu ideal. Aí vocês vão entender por que há frustração constante na vida. Porque as pessoas são afetivamente frustradas. E por que que os relacionamentos que elas entram não dão certo, não funcionam? Na maioria dos casos. Raras e raríssimas exceções é que a coisa dá certo. É porque a forma como nós criamos o modelo de nos relacionarmos com o outro é doentio, é imperfeito. Se nós tivéssemos uma outra maneira, uma outra construção social para nos interagirmos com o outro, civilizações avançadas fazem dessa forma. Civilizações primitivas e atrasadas vivem constantemente no conflito e na doença psíquica, emocional. Né? Muito bem. Então, a primeira pergunta que você deve se fazer. Esse seminário está baseado nesse livro aqui, Relacionamentos Afetivos, que eu escrevi, né? Tantra, Amor, Sexo e Espiritualidade. Eu costumo destacar no livro, à medida que eu vou escrevendo, eu boto umas frases-chave em negrito, assim, que são frases para a gente mentalizar e entender a questão fundamental. Muito bem. A primeira pergunta que nós devemos fazer é a seguinte. Será que eu sou uma pessoa ideal para alguém? Porque você está procurando uma ideal para você. Você construiu um modelo de perfeição. E você? Será que você é perfeito para alguém? Olhe para si mesmo. Comece a fazer uma reflexão. Volta para dentro. Porque você começa a exigir no outro um monte de características que você deseja. Mas você nunca parou para pensar, olhar para você, será que eu tenho todas as características que o outro também vai projetar? Será que no estado em que meu ser se encontra, serei o ideal para alguém? Cheio de neuroses, cheio de conflito. Se você tem uma religião, se você tem um conceito, se você tem um modelo de sexo, de afetividade, aquela coisa que a gente já discutiu na repressão sexual. Se você tem aquela coura, lembra da couraça da aula passada, haitiana? Um indivíduo cheio de duro, couraça, não consegue se relacionar, todo com medo, reprimido. Ele é esse cara, e ele que está procurando uma alma ideal. Então, essa é a primeira pergunta que você tem que se fazer.
Quando você vai buscar o ideal, o perfeito para você, primeiro você tem que perguntar: será que eu sou perfeito para alguém? Vou contar uma história muito interessante que está num do livro do Osho, né, sobre essa questão. O Osho conta uma história muito interessante, que ele era professor numa faculdade na Índia, e tinha um outro professor amigo dele, né, que um belo dia chegou assim para ele e falou assim para ele: olha, eu encontrei a mulher ideal da minha vida. Nossa, ela tem tudo, mas tudo aquilo que eu sonhei numa mulher. Ela é assim, é intelectual, é pá, é bonita, é sexy, é gentil, amorosa, e gosta disso, tudo que eu gosto e tal. E, presta atenção, ele tinha marcado um encontro com essa moça, com essa descoberta fantástica, essa raridade planetária, né? E ele ia para o motel com a mulher à noite. Ia ter a sua primeira experiência com a sua alma gêmea, com a sua parceira ideal. Muito bem. Dia seguinte, chega lá esse professor na sala, o professor com aquela cara de... O Osho olha para ele, aquela energia meio down do cara, deprê. Mas escuta aqui, meu amigo. Me conta, como é que foi a noite com a sua mulher ideal? Do jeito que o Osho, quem conhece. Me conta aí, como é que foi esse encontro com a sua parceira? Você me disse que tinha encontrado a mulher perfeita de sua vida, a alma gêmea. Que era, olha, ela era realmente tudo o que eu sonhei na minha vida. A mulher perfeita, ideal. Eu sempre desejei na minha vida. Então, mas o que aconteceu? Por que você está tão triste assim? Porque eu descobri que eu não sou nada daquilo que ela projetou para alguém. O problema maior de tudo é esse, gente. Quando você encontra essa mulher perfeita, que tem todas as características que você sonhou, você tem que saber: será que eu sou tudo que ela sonhou? E projetou também? É uma loteria pior que a Mega Sena. Pode jogar à vontade, que você não ganha nunca, né? Você só ganha um cara do Nordeste, lá não sei da onde, que você ouve falar que ganhou. Gente, nevermore, nunca, nem passa perto. A gente faz 1, 2 pontos, só olha lá, né? Quando faz. Então, buscar essas coisas é construir esse jogo com a natureza, com a vida e com as pessoas. E isso é um problema muito sério. Você não vai encontrar do jeito que você... E quando você encontra, você tem esse grave problema: será que eu sou o ideal dela? Então, começa a repensar esse aspecto muito importante. Uma outra pergunta que você deve fazer, às vezes eu já conversei com muita gente que diz assim: ai, Laércio, olha, eu estou com 40, 50 anos na minha vida, procurei a vida inteira e não encontrei até hoje uma mulher ideal. Então, quer dizer que você vai morrer virgem? Vai, não vai se relacionar com ninguém porque não achou a mulher perfeita? Então, a segunda pergunta que eu faço para vocês, que eu coloco em destaque nesse meu trabalho, nesse meu livro: será que esse ser que construí e projetei dentro de minha mente e de meus ideais existe realmente no mundo real, no mundo natural, ou só existe na minha mente, na minha criação interna? Será que irei encontrá-lo no mundo real? Porque, na verdade, vocês vivem de sonhos,
de Branca de Neve e os Sete Anões, da Bela Adormecida, esses arquétipos são construídos na mente de vocês. Todos desejam um príncipe e todos desejam uma princesa. Que é o ideal, que é o projetado. E aí, quando isso acontecer, vocês serão felizes para sempre. Só que não tem nenhuma historinha dessa, que são historinhas babacas, infantis, que formam o caráter psíquico do ser humano, que são histórias babacas e surrealistas, que elas não existem na realidade. Ninguém conta a história da Branca de Neve e os Sete Anões 6 meses depois do casamento. A maior encrenca no palácio, a Branca de Neve ficou gorda, feia, descabelada. O príncipe já está saindo com as empregadas, com outra, está indo, botando chifre na princesa. Ninguém conta o day after do relacionamento afetivo. As crises, os conflitos. Por isso que eu gosto, às vezes, né, do nosso escritor brasileiro, né, o autor dos Sete Gatinhos, Nelson Rodrigues, porque ele vai no podre do relacionamento, coisa que ninguém tem coragem de expor. Todos os romances que você vê por aí são romances perfeitos, acabam felizes para sempre. E o Nelson Rodrigues falou: não. A vida não é assim, a vida é uma merda, a vida é cheia de conflitos, cheia de sofrimento, cheia de contrastes, cheia de problemas, cheia de traumas, e é isso que eu vou mostrar nas minhas peças. Ele mostra isso, essa realidade nua e crua chocava, né? A sociedade puritana, a sociedade religiosa, cristã, aquela coisa toda. Então, se você vê as peças, as obras de Nelson Rodrigues, elas são muito loucas, né? Porque elas são muito fortes no tocante a mexer com a realidade, com a parte nua e crua e doentia do ser. Isso chocava muita gente, né? Muito bem. Então, mais ou menos por aí, né? Uma coisa muito importante, nós devemos ter consciência. Quando você começa a procurar o ser ideal na sociedade para você, você tem que botar na sua cabeça que todas as pessoas que estão ao meu lado são doentes como eu, são contaminadas pela mesma cultura, contaminadas e programadas pelo mesmo ideal, pela mesma religião, pela mesma doença. Então o outro tem a mesma couraça, rígido, duro, travado. Tudo que nós discutimos na aula passada sobre repressão. Então, é isso que eu vou encontrar. Pessoas iguais a mim, doentes, imperfeitas, num processo de tentar se descobrir como ser, como alma, como espírito. Então, necessariamente, você vai encontrar uma pessoa doente, confusa, perturbada. É esse tipo de gente que é real na sociedade. Aí, quando você vai num boteco, bicho, você encontra pessoas drogadas, doentes, bêbadas. É isso que você vai encontrar. E eu sempre digo, hein? Presta atenção no que eu digo. Todo mundo tem o encosto que merece. E todo mundo tem o parceiro que merece. Porque semelhante atrai semelhante. É a lei da atração. É o segredo. Não adianta reclamar depois. Você que atraiu. Você que vibrou isso. Você está na mesma sintonia que a pessoa. Por isso os nossos mestres nos ensinam, quando você faz um trabalho profundo com você, um trabalho de crescimento espiritual, de treinamento interior, você muda a sua vibração, você muda a sua filosofia de vida, você muda a forma como você vê o mundo. Quando você faz isso, você vibra numa outra energia, numa outra frequência. Então você também vai atrair pessoas numa outra frequência, numa outra energia. Né? Então, é muito importante, quando você for procurar o seu parceiro ideal, a sua alma gêmea, você vai ter que procurar nesse mesmo palheiro, né? Onde estão todas as coisas juntas. Aonde as pessoas procuram? Né? Aonde elas procuram? Geralmente elas procuram no mesmo nicho delas, né? O que é o nicho delas? Se ela era roqueira, gosta de botar umas piercing para cá e anel para cá e roupa preta e vou pro rock, show de rock, ela vai encontrar as pessoas que estão nessa mesma energia, nessa mesma vibração. Então ela acaba sintonizando com essas pessoas que têm a mesma vibração. Porque ela construiu isso em torno dela. Então ela encontra, ela vai atrair as pessoas que estão nessa mesma
energia, nessa mesma vibração. Ela vai acabar se relacionando, porque ela constrói esse visual dela, né? Esse meio energético quando ela vai conviver. Uma pessoa intelectual, ela vai para as universidades, para as escolas, bibliotecas, ela vai encontrar as pessoas ali, né, que está vibrando a mesma coisa. Quem gosta de futebol, vai para campo de futebol, vai encontrar as pessoas, né? É assim por diante, é os nichos que as pessoas começam a criar dentro delas, né? É, a gente não deve esquecer que o outro está contaminado com a mesma doença que nós. Outro é doente como você, né? Então a pergunta vem: aonde eu posso encontrar o meu parceiro ideal? Onde está minha alma gêmea? Então, nessa sua busca, presta atenção. Nessa sua busca, você vai chegar o momento que você encontra alguém. Opa, estou interessado por aquela. Porque você está num vazio. Veja, você está naquela secura que a gente fala, né? Aquela secura, aquela ansiedade. Ai, meu Deus, não aguento, mas preciso achar alguém. Ai, né? Então, a primeira vez que quando pinta alguém mais ou menos que se encaixa naquele seu perfil, né? Começa a encher de coraçãozinho, é a flecha do cupido, né? E o indivíduo começa então a fazer o quê? Ele começa a se apaixonar. Ele começa a se apaixonar. Aí vocês vão entender o que eu vou dizer agora é verdade. A paixão é um estado doentio. Porque ele já estava doente. Quando ele está solitário, angustiado, deprimido, procurando que nem um louco, né? Ele já está doente, já é um estado doentio esse. Porque ele não está em paz, não está feliz com ele mesmo. Não está em harmonia, não está equilibrado. Ou seja, ele acredita piamente que ele precisa do outro para ser feliz. Se ele não encontrar esse outro, ele não vai ser feliz. Então, à medida que o tempo passa e ele não encontra, ele vai entrando em profunda angústia, depressão. Tá? E é isso que enche os nossos consultórios terapêuticos nos dias de hoje. Quem é psicólogo e terapeuta sabe do que eu estou falando. Né? Então vamos lá. Vamos falar da paixão. Me apaixonei. E é só você ouvir qualquer música sertaneja de corno, aí você vai saber o que eu estou falando. Né? Então, a paixão. Né? Todos os nossos poemas, todas as nossas músicas é em torno dessa doença chamada paixão. E que no fundo não é nada saudável para o ser. Então, o indivíduo acha aquela pessoa, mas então ele se apaixona. Mas quando ele se apaixona de verdade, você percebe que ele entra num desequilíbrio. O que é esse desequilíbrio? Ele só pensa nela. 24 horas por dia, aquela imagem não sai da cabeça, aquela mulher não sai da cabeça. Né? E aí você começa a fazer de tudo por ela. E aquela velha história daquela música, eu não vivo sem ela eu não vivo. Ou seja, você deposita toda a sua existência agora. Você deposita toda a sua felicidade, a sua realização como ser no outro. Você projetou a sua realização no outro. E você fica louco, apaixonado, doente, não come, não bebe, emagrece. E agora tem um outro problema, né? Você tem que conquistar. Você vai para a competição, né? Você vai para a luta, você vai para a briga. Agora você tem que ser o herói. Você tem que mostrar que você é o poderoso. Agora você tem que conquistar, né? Lembra aquela história do colégio? Da primeira aula aqui?
que todo mundo se apaixona pela mais bonita da escola? Todo mundo se apaixona pela mais bonita da escola. Agora, todo mundo vai ter que competir para conquistar aquela menina mais bonita da escola. E a menina mais bonito. E a briga começa. Então, você vai, aí você começa a fazer de tudo, né? Você tenta agradar, manda presente, manda flores, e não sei o que tem. Né? Aí advém a frustração. Mas por que que você se apaixona? Você se apaixona porque você está querendo fugir da solidão? Não. Você está naquele estado doentio. E outra, existe uma energia sexual real em você, biológica, que força você a buscar uma mulher para reproduzir. É uma energia inconsciente, é uma energia violenta, é a Kundalini isso daí, é uma energia que movimenta as suas emoções, ela distorce as suas emoções. Deixa você, é como animal no cio, ele não pensa, não come, ele sai no cio, fica 3, 4 dias louco, perdido, não come, não bebe, ele só fica envolvido com aquela energia. E você está pensando que o homem não entra no cio, a mulher não entra no cio? Claro que entra lá. Não é exatamente como os animais, mas tem uma energia muito forte em determinados períodos que coloca ela em constante loucura. Né? Vide a TPM das mulheres. Né? Entendeu? Mudanças hormonais, mudanças estruturais, energéticas, vibracionais, coloca o ser humano numa atitude diferente. Então, paixão. Então, olha que interessante. Imagine quando você se apaixona, você vai ver como é que é uma doença. Você já colocou toda a sua energia no outro. Você faz tudo para o outro. Você se veste para o outro. Você compra um carro para o outro. Você quer fazer sucesso para agradar o outro. Esse é o jogo da sociedade. Mas e quando esse outro que você se apaixonou, despreza você? E além de desprezar você, sai com outro. Começa a namorar outro. Aquela alma gêmea, aquele ideal que você achou, que você se apaixonou, não está nem aí com você. Aí vem a famosa dor antecipada do corno. Né? Ou seja, é aquele corno psicológico, né? Porque ele achava inconscientemente que aquela pessoa era dela, né? Mas não é, no fundo, ela não tinha nem namorado, nem conquistado. Mas quando ela vê, olha a cena, imagine você, paquera pra cacete, ama aquela pessoa, tô apaixonado por ela, de repente vai na noitada, vê aquela pessoa beijando o outro, dando a maior massa no outro, você fica com aquela cara assim, ó, chupando o dedo, como a gente diz, né? E aí você volta para casa completamente arrasado, destruído, né? Vou me suicidar, vou me atirar no Ganges, me atirar no fundo do poço. Agora a moda é se atirar no Ganges. Não é? Veja, se a paixão fosse algo interessante, que fosse te elevar, te harmonizar, você não ficava nesses estados. Quando o indivíduo entra num desequilíbrio, ele entra num desequilíbrio profundo, criando angústia, deprimido, né? Quero me suicidar, quero... É uma fase. É, a paixão está aí. Então vamos ver como que a paixão leva você a um estado de profunda angústia, profundo sofrimento, profunda dor, profunda desarmonia de todos os seus centros de energia. Primeiro, você se apaixona por alguém e esse alguém não se apaixona por você. É a famosa frase musical: amar sem ser amado. Ô, coitado. Isso é uma das coisas mais comuns desse planeta, né? E da juventude do ser. Amar sem ser amado. Uma grande frustração. Todas as letras de música, a sua maior parte fala disso. Música sertaneja, então, nem se fale. Né? Primeiro ponto, então, que você já vai se frustrar. É o amar sem ser amado.
Na verdade, nós não deveríamos nem usar essa frase, né? É apaixonar-se sem ser correspondido. Okay? Não é amor. Tá? Porque aquela velha história, né? Será que a pessoa que eu considerei perfeita, ideal, me apaixonei, ela vê a mesma coisa em mim? É uma raridade isso. Então isso já... Muito bem. Muito bem, vamos supor que acontece aquela história da Branca de Neve, do príncipe. Eu encontrei aquela minha alma gêmea. Me apaixonei por ela. E ela também, num lapso de memória, também se apaixona por mim. É? É aqueles 2, 3 meses de paraíso na Terra. É beijinho pra cá. Ai, meu bem. Ai, ai. Né? Maravilha. Parece que estou no céu. Mas o tempo passa. As coisas mudam. As coisas se transformam. Aí, literalmente, essa paixão acaba. E pode acabar tão rápido quanto começou. E quanto mais rápido ela começa, mais alto ela começa, mais cedo ela termina. Pode escrever o que eu digo. Porque isso é como funciona a energia nas pessoas. Aí sai até casamento, né? Um mês depois já está casando. É, vi os nossos ídolos famosos da televisão, que vocês sabem até que uma semana depois já estava casando, aquela puta festa no castelo, um mês depois, um dando bico no outro, mas um pontapé, guerra, chute na orelha. Conto de fadas, televisão, vai tudo lá filmar, né? O casamento do príncipe Charlie e a Lady Di. Você viu que beleza que deu depois que a Lady começou a dar para os outros, né? Lady Di. Colapso no castelo de Nottingham, né? Aquela coisa toda. Crise, gente. Isso é natural, isso não adianta. Isso é coisa ideal que o pessoal projeta. Então, quando a paixão acaba, às vezes acaba de um lado, só não acaba do outro. Não é verdade? Então, quando o indivíduo ainda está preso, ele vai sofrer, ele vai ser torturado, porque ele pode ser corneado, né? Pegar a mulher com o outro. Tá? Ele pode simplesmente ser abandonado. Nem corneado, abandonado. Largou, foi embora. Não quero mais ficar com você, não gosto de você. Aí advém novamente a queda do castelo construído. Aquele castelo de areia, aquele castelo falso. Por quê? Qual que é o grande erro? Você depositou toda a sua felicidade, toda a sua realização no outro, completamente fora de você. Você quando você está apaixonado, você desloca o seu centro para o outro. Presta atenção, olha. Você desloca o seu centro para o outro. Você deposita a sua felicidade, a sua realização como ser nessa vida, nesse planeta, no outro. Isso é o maior erro que vocês podem cometer em toda a sua existência na Terra. Porque você não controla o outro, você não possui o outro, você não tem poder sobre o outro. Você não controla as emoções do outro, os desejos, os anseios do outro. Isso é o maior risco. O dia que você fizer isso... Por isso que eu digo que quando você se apaixona, você desloca-se para o outro, você está fadado, como o Buda dizia, ao sofrimento. É inevitável o sofrimento para aquele que se apaixona. É inevitável, mais cedo ou mais tarde. Porque todo relacionamento, quer vocês gostem ou não, eles funcionam assim. Você tem um pico, depois vai embora. Que nem orgasmo. Tem aquele... Depois...
Então é importante nós sabermos como funcionam as coisas, a realidade das coisas. Né? E tem uma terceira hipótese também, quando o outro morre. Está lá nos love, a paixão, bum, parceiro meu morre no acidente de carro, morre não sei que jeito. E eu fico lá, só. Chupando o dedo novamente. Novamente tem que conquistar, sair para a luta. E aí não esquece o outro. O quê? A coisa, quando o indivíduo se apaixona, encontra a mulher, aquela coisa que eu falei para você, é igual aquela história. Casalzinho sentado no banco, cheio de amores, todo apaixonado. Né? No banco do jardim. Ali, beijinho para cá, beijinho para lá. Aí, de repente, a lua linda no céu brilhando. Aí vem uma nuvem, esconde a lua. E a mocinha fala, meu bem, olha, a lua está se escondendo. E ele todo cheio de amor. Oh, meu amor, a lua, ela está se escondendo atrás dessas nuvens porque ela está envergonhada diante de sua beleza. E beijinho para cá, beijinho para lá. 6 meses depois, a mesma cena no banco da praça. Um sentado 1 metro de distância do outro. Isso depois do casamento, hein? Novamente a lua brilha no céu, vem a nuvem, entra. E ela fala, ai meu bem, ai a lua, né, está se escondendo atrás da nuvem. E o marido, tá vendo não sua besta que vai chover, vamos para casa. O duro que é verdade, tudo que é verdade. É cômico, mas é verdade. Ai, meu Jesus amado, não? Então, é isso. Agora nós vamos falar o que acontece quando você acasa. Porque, mais rápido do que nunca, o ser humano tem uma personalidade, tem o ego dele, ele é construído de uma determinada forma pela sociedade, principalmente pela sociedade capitalista, vocês vão ver como é que funciona. Quando o indivíduo encontra e se apaixona, está nesse, a primeira coisa que ele quer fazer é qual é o sentido da instituição casar? O sentido psíquico da coisa. E eu vou provar para vocês por que o casamento é considerado a morte do verdadeiro estado de amor. E a morte da paixão também. Que o dia que você casa, você constrói um elo psíquico com essa pessoa de poder, de posse. Eu possuo, eu concluo, na verdade, uma forma de... Agora eu possuo essa pessoa. Casamento é um atestado de posse. Que só existe dentro de sociedades capitalistas. Totalmente, porque o modelo do casamento é um modelo exatamente de um sistema imperial de poder. Numa sociedades mais avançadas em outros mundos, em outros planetas, a primeira coisa que não existe é casamento. A primeira coisa que não existe em sociedades avançadas é uma coisa chamada família. Que casamento e família é a primeira célula cancerígena da sociedade. E vocês vão entender por quê. Vamos lá. Vou tentar dar um exemplo para vocês aqui. Vocês estão vendo que eu estou fazendo uma análise muito fria e calculista da coisa. Não estou fazendo nenhuma imagem romântica da coisa. Porque é isso que eu não quero fazer. Eu quero que as coisas fiquem bem claras e sejam analisadas e vistas sem emoção e sem sentimento envolvido. Senão vocês não conseguem analisar a coisa. Porque quando você está dentro da paixão, você não vê a saída. Você não vê respostas. E você não vê a causa dos problemas também. Você não consegue enxergar. Sua mente fica toda ofuscada pelo desequilíbrio, pela doença. E você não vê saída, você não consegue sair. Né? Daquele estado depressivo e angustiante. Né? Todo mundo que terminou relacionamento, que terminou casamento, que terminou união, sabe do que eu estou falando. Né? Muito bem. O que é o casamento?
Vamos pegar o macho da espécie para fazer uma análise? Porque todas as sociedades primitivas e antigas, elas foram patriarcais e não matriarcais. Ou seja, quem comandava a ação na sociedade eram os machos da espécie. As mulheres sempre foram, nessas sociedades do passado, objetos de manipulação dos homens. Tá? Então, esse arquétipo ainda existe dentro do macho, dentro da nossa sociedade moderna. Até pouco tempo atrás, na nossa Constituição brasileira e em muitos países, a mulher não mandava nada. Certo? No casamento. Ele era o chefe da família, o chefe da casa, e se ele se separasse, ele, a mulher ficava sem nada, jogada na rua. E ele era o dono de tudo. Concorda comigo? Essa era a lei brasileira e a lei de muitos outros países. Você vai no Oriente Médio, então, nos países muçulmanos, onde a lei, a mulher é um zero à esquerda na sociedade. Porque esses são arquétipos da civilização antiga, de como a civilização tratava a fêmea da espécie ao longo da história. E esse arquétipo está ainda embutido. Né? Você vê, passando nas novelas de hoje, né, a família arruma o casamento. Não é você que se apaixona e escolhe quem você quer. Não, é tudo um acerto comercial o casamento. É um acerto financeiro, não pode misturar castas, né? Um civil, que loucura. Então, vamos tentar, vamos entender o homem. Vamos entender o homem como um indivíduo assim. Um corpo dele, o corpo. E dentro deste homem está a sua mente. Solitária, sozinha, vivendo aquele vazio. Ok? Então, a personalidade, tudo que ele aprende, toda a cultura que ele assume, cultura religiosa, cultura sociopolítica, cultural, se ele nasce numa sociedade muçulmana, se ele nasce numa sociedade católica, se ele nasce numa sociedade ateu, completamente que são os marxistas, se ele nasce numa sociedade capitalista, ele vai criar uma personalidade e que nós chamamos isso de ego. Toda essa personalidade, toda essa coisa, a gente chama de ego do ser humano, o ego dele. E numa sociedade capitalista, este, desde tempos imemoriais, e se você olhar uma sociedade tribal, uma sociedade até animal, os animais, eles vão fazer isso. Primeira coisa que eles fazem é, no seu ecossistema, no seu meio ambiente, delinear um território de seu domínio. Então, o tigre, por exemplo, ele está lá na floresta, ele está aqui. Aí ele vai construir radialmente um território que ele vai considerar como propriedade dele. Presta atenção psicologicamente como é que a coisa funciona. Então, ele demarca fazendo xixi, ele vai demarcando. Então, esse território aqui, ele, por isso que os cachorros, o gato, ele faz xixi em tudo quanto é canto, marcando o território. Que é porque o outro não entre, para que quando o outro macho chegar ali, perceba que aquele território tem outro tigre, tem dono. O tigre, o gato, o cachorro, os animais marcam dessa forma, certo? E como é que o ser humano marca o seu território? Fala para mim. Vamos ver. Cerca. Cerca. Muito bem. Constrói uma cerca de arame farpado. Então o homem vai lá e constrói a sua cerca. Então tudo que está aqui dentro passa a ser propriedade dele. Muito bem. Como homem, o gato, o cachorro, o animal, que não tem a capacidade de construir e manipular coisas, ele vai achar uma toca para morar, né? Um buraquinho, uma, que a gente chama de casa. O homem, então, vai fazer uma casa, um abrigo. Então, o homem vai lá e faz uma casa. Aí vocês vão entender como é que funciona o arquétipo da mente humana. Aí vocês vão ver se o casamento vai dar certo em relação a relacionamento afetivo, em relação a amor. Aí, esse homem começa a plantar aqui, começa a, e quando ele sai para fora de uma excursão, tudo que ele acha de interessante, ele traz para dentro do cercado dele, certo? Se ele acha um cavalo, ele traz outro cavalo para ele. Se ele acha uma vaca, ele traz uma vaca para ele. Traz uma galinha, ele traz a galinha. Então, tudo começa a ficar propriedade e está dentro do ser. Imagine se outro ser humano vier aqui tentar entrar no cercado e roubar as coisas dele. Vai dar tiro, vai matar, vai começar o conflito. É isso que acontecia nos territórios do passado, nas guerras, nas grandes nações. O conflito começa primeiro aí, dentro do ser humano. E ele vai se extrapolar. Aí o que, que é
Isso aqui é uma propriedade do indivíduo, não é? O ego do indivíduo. Tudo bem. Aí sai num avião hoje em dia, sai num avião e olha a fotografia de uma cidade. Vocês vão ver que toda a cidade é feita até assim, ó. Pode ser sítio, quando sai da cidade, vem as rurais, tudo cercado, tudo dividido. Cada um desses daqui a gente chama de uma família, de um homem, de um proprietário, de uma casa. Então todos estão cercados, todos estão vivendo dentro do seu cercado. Este é o modelo social e cultural. Aí você vai ver a doença, de onde ela vem? Ela vem lá de trás. Tudo bem, vamos pegar, aí eu vou provar que isso aqui é a célula cancerígena da sociedade. Por que que ela destrói, que causa guerra, conflito, e vai a guerra nuclear, e vai se bobear a destruição total do planeta? Esse cara aqui, preste bem atenção, ele começou a construir toda a sua personalidade, todo o seu ego. Foi lá, comprou um carro, trouxe aqui para dentro. O carro é propriedade dele agora, certo? Vamos sair dos tempos antigos, vamos para o tempo moderno. Então ele faz a casinha, compra um carro, propriedade dele. Você já pensou se alguém vai lá e dá um risquinho no teu carro? Novo, comprei novo. O cara fica um doente mental, quer matar. Sai no trânsito. Pô, arranca revólver e mata. Quanta briga de trânsito. Se o cara dá uma batida, então, no seu cabelo, pelo amor de Deus. Ele vira um animal. Isso está provado. Todo mundo vira um animal no trânsito. Tem até aquele famoso filme, né, do Walt Disney, né, que tem o Pateta lá no trânsito. Né? Uma arma, doente mental. Tocou no carro dele, então é como se tocasse no seu próprio corpo. Porque tudo que está aqui dentro de cercado é a extensão do ego dele. É a extensão dele mesmo. A propriedade é a extensão dele mesmo. Então veja bem, ele traz a carro, traz galinha, traz casa, traz todas as coisas ele constrói aqui. Ele não se interessa nem um pouco pelo que está acontecendo na propriedade do vi. Isso aqui pode ser uma favela, cair nos pedaços, o cara pobre está nem aqui, ele quer que o cara se lasque, porque é uma competição. Agora está faltando o quê, hein? Ele comprou carrinho, comprou tudo, enfeitou, pintou a casa. O que está faltando para ele trazer para a casa dele, para a propriedade dele? Mulher. Ah, tudo que falta. O ideal está faltando, minha parceira ideal, minha alma gêmea, meu ser, minha doce, minha vida, minha paixão, minha tudo. O meu tudo. Então, presta atenção no que vai acontecer. Enquanto essa mulher está lá fora, é apenas uma namorada, não está dentro do cercado. Então, psicologicamente, ele não é dono dessa pessoa. Ele não tem uma lei. A mente dele sempre vai perceber que ela pode partir a qualquer momento, porque ele não tem a posse. Ele não está no cercado. Então, ele faz de tudo para agradar, manda flores, esse beijinho para cá, beijinho para lá. Mas o dia que o nego inventa essa história de casar, ele traz o indivíduo para... O que que acontece? A mulher, no inconsciente desse homem, passa a ser a sua propriedade. Está dentro do seu cercado. Dentro da extensão do seu ego, a sua posse. Por isso que, da mesma forma, quando alguém risca o carro dele, ele vira um animal, e quando alguém passa a mão na bunda da mulher dele? O que vocês acham que acontece? Que é literalmente como se alguém vai numa festa, num barzinho, alguém olha para a mulher dele, fica paquerando. O bicho vira um animal. Quer matar, quer destruir, formar em encrenca, porque mexeu na propriedade dele, que é a extensão do ego dele. Então, veja, quando você veio para o cercado, ele relaxa. Ah, eu não tenho mais que fazer mais nada para atrair a fêmea, já é minha. E vocês podem perceber que a nossa mente humana, ela funciona da seguinte maneira: enquanto você não possui, você se esforça para a conquista. Depois que você conquistou, aquilo perde o valor e você passa para uma próxima conquista. Você até... Tem gente que se mata para comprar um rádio, um carro, um aparelho de som. Pô, larga lá, nem escuta aquela porcaria lá. Vai lá buscar outras coisas depois, querer comprar outras coisas. Você nem usa. Então vocês estão vendo como é que o arquétipo da humanidade começa a funcionar. Então, isso significa que ele não vai se esforçar mais tanto para agradar essa mulher.
Agora é minha mesmo, propriedade, já possuí. Então começa a cair a afetividade, a ação afetiva começa a mudar. Como ele tem a propriedade? Ele dorme sempre com ela, faz sexo todo dia, a hora que quer, com o passar do tempo ele perde o interesse, ele perde o tesão, ele perde um monte de coisa. Até aquela paixão ele acaba perdendo. Por isso que em muitos casos, esse mesmo macho começa a ter amantes, procurar outras pessoas, prostitutas, isso, aquilo, tá, porque ele tem a fantasia e começa a viver, quer viver lá fora. Vamos ver como é que é os filhos desse casal. Vocês veem como é que a doença começa a se expandir. Então, esse casal aqui vai ter filhos. Vamos supor que ele tem uma menina como filha e um menino. Vocês vão ver como é que vai funcionar. Vocês vão perceber que o menino, macho, é extensão do ego do próprio pai. É extensão do pai. E a menina é a extensão da mãe. Então vamos ver o que acontece. Imagine quando essa menina, esse menino, está com 14, 15, 16 anos de idade, certo? Na puberdade, vamos olhar a cena, vocês entenderem como é que o pai e a mãe encaram os filhos como objetos de propriedade. E as suas ações são diferentes. Imagine se o menino, com 15, 16 anos, chega assim para o pai e fala assim para o pai: pai, que? Olha, eu transei com aquela menininha da escola. O pai, ele se enche de alegria. Fala: meu filho puxou a mim, esse é macho. Ele vai para o boteco, conta para todo mundo: olha, meu filho, cara, pega todas na escola. Você não tem noção, puxou o pai aqui. O pai também era paquerador, pegava todas. Maior orgulho? Orgulho, certo? Porque é o filho é a extensão do ego dele, dele. Então ele está vendo no filho a reprodução dele, ele fica feliz. Agora, pensa na seguinte cena: a menina de 15, 16 anos chega para o papai e fala: papai, que dei para o meu namorado hoje. O que vocês acham que vai acontecer? Porrada, expulsa de casa, você é uma vagabunda, uma puta, uma prostituta. Agora eu pergunto: por que que é assim? Porque no inconsciente dele, é como se a mulher dele tivesse transado com outro. Então ele se sente traído. Mas quando o filho faz a mesma coisa, ele se sente o quê? Como se ele pode. Ele pode. Mas a mulher, nem a filha. Então é assim que funciona já os mecanismos da repressão, os mecanismos do poder. O mecanismo da posse. Os filhos são propriedades do casal. E é tratado como uma propriedade. Qualquer ação dentro desse cercado. E a sociedade é hipócrita. Ela veste essa criança, o cara dá tudo para essa criança, bonito, mas se tiver um cara na favela do lado, morando numa casa pobre, sem ter o que comer, ele não está nem aí. Está pouco se lixando. É cada um para si. Porque o ego individual, ele está na solidão individual. E o homem quer ser feliz na individualidade. E nunca na coletividade. Logo, isso aqui está fadado à destruição. Por quê? Porque ele vai entrar em conflito com a própria mulher e com o próprio filho. Porque o ser humano não é essa máquina. O ser humano é uma alma, é um espírito que está ali, cheio de emoções, de conflitos e perturbações, querendo algo mais. Por isso que a gente chama que essa é a primeira célula cancerígena da sociedade, porque aqui isso aqui é um câncer. Nunca vai, não vai funcionar isso aqui. Pode funcionar por um pouco tempo, mas chega um ponto que isso aqui entra em colapso. É pai que briga com a mãe, briga com o filho, e pá, hoje em dia você vê. Filho vai se droga, a hora que volta para casa, conflito e briga com a mãe que larga no marido, e pá, a família desequilibrada, e os filhos não sabem para onde vai. E quando isso aqui explode? O filho não sabe para onde vai, não sabe quem ama, com quem manda, perde toda a sua conectividade do seu. Vocês têm que pensar nisso, nesse detalhe que os consultórios estão cheios. Então, eles ficam sem ação, porque não foi construída uma outra forma deles se organizarem na sociedade que não fosse o que a gente chama de família.
e que as instituições cristãs e religiosas é o que mais defende, né? Eles não conseguem enxergar que essa é a doença, que essa psicologicamente nunca vai funcionar numa sociedade avançada. Aí o conflito se estabelece, aí vai ter o conflito com o vizinho. Primeiro muro aqui, o vizinho. E um conjunto de casas faz uma nação, faz uma cultura. E essa nação, na fronteira entre as nações, é que acontecem as guerras e os conflitos. Todos vocês sabem disso. Primeira Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial, os grandes impérios lá antigos, Alexandre o Grande invadindo, conquistando, matando tudo, para trazer a propriedade para onde? O que que Alexandre o Grande, nas suas grandes conquistas pelo mundo, fazia? Simplesmente pegar toda a riqueza para trazer para o seu cercado, que era o seu império, que cresceu. O império é um cercado crescido. Então, psicologicamente, o ser humano funciona desse jeito. E se ele não abrir espiritualmente, encontrar o seu processo espiritual, ele vai fazer, a sua ação no mundo vai ser uma ação nefasta, vai ser uma ação de conquista, vai ser uma ação de destruição, vai estabelecer o conflito que está dentro dele para o resto do mundo lá fora. Quando você pergunta para Buda sobre o mal no mundo, o Buda dá risada, porque ele fala que o mal não existe no mundo. O mal começa, cresce e termina dentro do próprio homem. Aqui, ó, dentro do ego. Tudo que está à volta dele é extensão do seu ego. É expressão do que está dentro do homem. Então, se o mundo está em guerra, pode ter certeza, é porque o homem internamente está em colapso, está em guerra, está em conflito. E nunca ninguém ouviu os grandes avatares, os grandes mestres da humanidade, como Buda, Jesus, né? Lao Tzu, Confúcio, Maomé, os grandes mestres da humanidade, falando: o problema é esse. Se você não consertar esse ponto, se você não abrir a tua alma e descobrir o Deus que está dentro de você sempre vai procurar fora de você aquilo que sempre esteve dentro. O reino dos céus, Jesus dizia, se encontra dentro de cada um de nós, não no outro. É por isso que muitas escolas esotéricas, elas vão ao extremo de você negar o outro: vou para as montanhas, não quero saber de mulher, de relacionamento afetivo, nem de sexo, e tento encontrar o meu eixo, o meu centro. O Tantra é uma das únicas escolas de sabedoria esotérica do mundo que não faz esse abandono do outro. Ele tenta trabalhar junto com o outro essa descoberta interna. Usa o sexo como uma ferramenta de crescimento interior, de despertar de nossa potencialidade interna. E é isso que nós vamos estar conversando nos próximos módulos. Como a gente vai desenvolver essas questões. Entendeu? Então é muito importante que nós tenhamos noção do que. Nós estamos no terceiro milênio, às vésperas de uma grande nova era, uma grande mudança planetária. Mas a mudança só virá quando nós nos conscientizarmos de todos esses nossos erros, dessas falhas construtivas do passado. E que a humanidade não parou para pensar e para mudar radicalmente esses modelos. Construir uma sociedade com outras bases, completamente diferente. Sabe? Nós não podemos construir uma base social como a família de hoje. Não vai dar certo. Nós já estamos tentando há mais de 5 mil anos, não funciona. Só dá encrenca, só dá conflito. Quando você pensa que o filho é seu, que a mulher é sua, você usa essa frase, a palavra tem poder. Você vê? Não, a palavra tem poder, você não fala que a coisa acontece. Quando você começa a dizer: ela é minha esposa, ele é meu filho. E que se você acreditar que é meu, quando você perde, é como se você tivesse perdido parte de você. Isso é um erro. Aí você se destrói. É quando uma família perde um filho de várias maneiras, por morte, por exemplo. Porque você construiu esse elo de propriedade. E não era de amor verdadeiro. Porque o verdadeiro amor só pode existir na liberdade. O verdadeiro amor não pode existir dentro de um cercado. Que toda ação dentro do cercado é uma ação doentia de posse e poder. E de controle. E desse controle surge uma coisa mais doentia ainda, mais doentia na personalidade de ambos, que é os ciúmes. Vocês acham que os ciúmes é o quê? Os ciúmes é o medo de perder
o equilíbrio da propriedade. Os ciúmes é uma ameaça constante ao seu estado de poder. Eu tenho posse da minha mulher, eu tenho posse do meu filho. A partir do momento que tem alguma ameaça, essa ameaça, eu reajo como uma ação. Essa ação se chama ciúmes. E quanto mais insegura é uma pessoa numa relação, maior é o ciúmes. Quanto mais o indivíduo percebe que ele não tem poder sobre o sentimento do outro, maior é o ciúmes. Porque o ciúmes advém de um sentimento de impotência que o indivíduo tem sobre o controle do outro. Porque ele quer controlar, né? Porque, veja bem, se ele acreditou, desde que ele nasceu, que essa pessoa é a que fará feliz, que vai lhe dar prazer sexual, que vai ser a vida dela, se ela percebe que ela não tem controle sobre essa pessoa, ela perde o controle da sua felicidade, da sua razão de existir. Então, esses ciúmes, em determinados casos, se torna tão doentio a ponto de acontecer esses famosos crimes passionais, né? Pessoa abandona, ele vai lá matar a mulher, mata uma amante, mata a família e se suicida depois. De tão doentio que é esse estado chamado ciúmes, possessividade, isso é a morte do amor. A morte da paixão. E a morte de todo o estado harmônico e equilibrado que um ser possa viver. Então eu quero que vocês olhem para dentro de vocês. Você que está me ouvindo aí em casa, olhe para dentro de vocês e veja que tipo de relacionamento que você tem com a sua pessoa, com o seu parceiro, com a sua parceira. Você tem ciúmes dela? Você tem medo que ela largue de você e troque você por outra? O que você faria se isso acontecesse? Que tipo de controle você realmente quer ter? Então preste atenção no que eu vou falar para vocês, no toque que eu vou dar, que não é o Laércio, isso aqui é uma coisa milenar dos grandes mestres do passado. Nunca, preste bem atenção, nunca deposite a sua felicidade fora de você. Nunca deposite a sua realização como ser no outro. Não importa quem seja esse outro. Nunca faça isso. Você está fadado a ser destruído o dia que você fizer isso. Faça como os grandes mestres sempre nos ensinaram. A verdadeira paz, a verdadeira realização e o verdadeiro reino dos céus se encontra dentro de cada um. Não está fora de você e não está no outro. Vocês precisam perder essa fantasia do outro. Isso é um arquétipo criado no inconsciente coletivo da civilização durante milhares de anos, vivendo esse modelo cultural, esse modelo social, de casa, família, essas estruturas que são primitivas e não funcionam. Tá? Então, nunca cometam este erro grave, porque vocês não ouvem os grandes mestres da humanidade, vocês não ouviram Jesus. Jesus sempre disse: buscai em primeiro lugar o reino do céu, se você quiser ser feliz. E reino dos céus, ou buscar a Deus sobre todas as coisas, ou amar a Deus sobre todas as coisas, na verdade está querendo dizer algo interno. Você não pode amar uma pessoa, apaixonar essa pessoa, e ela ser a sua vida. Não, esse é o erro, você deslocou o teu centro para fora. Você tem que buscar lá dentro a sua felicidade. Então, quando você estiver em harmonia, em equilíbrio, a forma como você vai se relacionar com o outro não vai ser de posse, de ciúmes, nem de propriedade. Na aula que vem, quando eu for falar do Tantra, eu vou estar mostrando aqui qual é a forma ideal de você se relacionar com outra pessoa. Se desse jeito é doentio, não vai funcionar, vai ser catastrófico, e é um modelo que todo mundo faz na sociedade, todo mundo quer viver isso, todo mundo quer casar, entrar numa igreja, para com isso. Isso aí é primitivo, isso não funciona mais. Todos os consultórios psicológicos estão cheios de pessoas doentes
E 99% é problema afetivo. Problema de casamento que não funciona, que não deu certo, de frustração amorosa, frustração afetiva. Bicho, até 50 anos atrás, a estrutura social era criada de determinada maneira, presta atenção, em todos os países do mundo, quase, onde a mulher estava lá, o macho dentro da casa, e a pobre da mulherzinha aqui, ela era propriedade desse macho. Se ela resolvesse ir embora, sair do relacionamento, ela ficava completamente destruída, porque ela não tinha propriedade, ela não tinha poder, não tinha mais nada, e tinha a velha fama de ser uma mulher separada. Ela não tinha direito a nada. Quem ficava com a propriedade, a casa, tudo, era o macho. Então, ela era escrava desse macho. O casamento, na maior parte das pessoas, pode fazer um estudo no passado, já tinha acabado no primeiro mês do casamento. Mas ela não ia embora. Ela aturava esse marido, esse relacionamento, para o resto da vida. Era o modelo. Vê a Índia, o modelo cultural. A mulher casa, não existe quem separa. Né? Não existe separação. Porque você tem que aturar aquele casamento arranjado, arrumado, de propriedade. O Japão era muito assim, a China era muito assim. As culturas medievais... E esse arquétipo veio. Então, esta mulher, o casamento já tinha acabado, destruído, mas ela não se separava. Agora, hoje, a partir da revolução da mulher, a emancipação da mulher, que a mulher vai para o trabalho, a mulher vai fazer faculdade, ela vai estudar, ela vai conseguir sua autossubsistência, sua autoindependência. É por isso que os casamentos não duram um ano, a maioria dos casos. Pode fazer uma pesquisa. Faz uma estatística, ela séria mesmo. Vocês que são terapeutas, psicólogos, faz uma estatística. Quantos casamentos tem por ano? X. Quantos casamentos terminam em um ano? Vocês vão ver que vocês vão dar risada. Por quê? Elas têm alternativas para ir embora. Elas não têm medo mais de ir embora. Essa instituição, esse cercado, já não afeta tanto psicologicamente mais essa pessoa. Então o casamento acaba mesmo. Antigamente, no Brasil, antes do que a gente chama de divórcio, existia o desquite, mas para separar, a lei criava tanto problema que desquitar demorava 20 anos para você desquitar. Hoje o divórcio sai no mês seguinte, né? Estou livre, posso casar de novo. Você vê como que o sistema era amarrado. Então, hoje a instituição, o casamento, ela não tem solidez nenhuma. Não tem estrutura sólida nenhuma, nunca teve. Mas toda a falsidade dela caiu por terra. E hoje, casar e separar é a mesma coisa de eu sair com você hoje, amanhã não sai mais. Vou com outra. Por isso, casar é bobagem. Quem casa hoje, pode ter certeza que não está bom da cabeça ou é doente do pé. Porque se você realmente raciocinar, se pensar seriamente, a melhor coisa é ficar junto, vamos ficar junto. Esquece a instituição. Vamos ficar juntos, vamos ser namorados, vamos namorar. E na melhor das hipóteses, você vai para a tua casa, eu vou na minha. Nem morar junto. Aí vocês vão ver como funciona melhor. Porque toda a estrutura, quando você consegue criar as coisas, você quer ser dono do outro, quer possuir, quer dominar, quer controlar. Controlar até o que o outro sente, até o que o outro pensa. Se vocês lessem o pensamento de suas mulheres e de seus maridos... Vocês não ficavam um segundo, não tem uma família que se estruturava um segundo. Vocês vão ver o que é traição. O que é ser corno mentalmente falando. Você acha que o seu marido pensa em você 24 horas por dia? Seu marido fantasia sexualmente com você 24 horas por dia? Você está pronto para aceitar essa realidade se você lê a mente do outro? Por isso que você não lê a mente do outro. Igual aquela propaganda que tem da cerveja, né? Que a mulher começa a ler a mente do outro, né? Né? Para, falou para parar, que não dá para aceitar a realidade, não. Não dá, não dá. Por isso que eu falo para vocês, a verdade nua, crua, do jeito que eu estou colocando aqui, do jeito que eu estou apresentando para vocês, ela dói muito, ela fere muito, principalmente uma coisa que a gente chama de romantismo. O Laércio não é uma figura romântica. Eu sou uma figura clara, honesta com vocês. O romance
O romantismo que criaram nos livros de ficção, tal, é, na verdade, uma roupa muito fantasiosa que se veste em torno de uma realidade doentia. E nós devemos acabar com isso. Nós devemos acabar com essa doença da humanidade, que enquanto o homem não se encontrar afetivamente, ele não evolui espiritualmente. Ele fica travancado espiritualmente. Ele não cresce espiritualmente. Enquanto ele não resolver essa questão afetiva, essa questão interna. Então, nas próximas aulas, na próxima aula, nós vamos falar o caminho do Tantra. Como você deve encarar um relacionamento afetivo no caminho do Tantra. Como que deve ser um parceiro ideal no caminho do Tantra? Será que no caminho do Tantra eu vou ficar projetando parceiro ideal? Ai, meu Deus, eu quero aquela. Quero que você não acha nunca. Como é que o Tantra vê? Como é que eu vou me relacionar? Com quem eu vou me relacionar? Aí vocês vão entender melhor a história do Gotu, que eu vou contar para vocês no final de uma sociedade que existe na Índia, onde a sexualidade, o sexo é totalmente liberado na sociedade. É uma coisa muito interessante. Nós vamos conversar sobre isso, e existe isso no mundo nosso planeta, aqui, Terra. Sociedades muito avançadas que trabalham com a sexualidade de uma forma completamente diferente dessa que a gente está vivenciando aqui, que só criou doentes mentais, só criou traumatizados, só criou criaturas reprimidas. Ou uma coisa interessante que a repressão sexual leva, que eu não falei na aula passada, que eu posso discutir, é todas as vezes que você é privado de alguma coisa, você é reprimido, vamos supor que o teu marido foi embora, você ficou corneado, você ficou. Então você entra numa depressão, você entra numa angústia tão profunda, porque você volta à solidão novamente. Ok? E quando você volta à solidão, entra aquele velho problema, agora eu vou ter que sair novamente para a conquista. Você pode ver, a primeira coisa que um homem separado faz, depois que está casado por 10, 20 anos, a primeira coisa que um homem separado faz é trocar de carro. Comprar um puta carrão bonito, fudidão. Porque agora ele tem que sair à caça novamente. Pode fazer uma pesquisa se não é isso, a primeira coisa que ele faz. Enquanto ele estava casado, ele estava com a fusqueta velha dele lá. Mulher que se vive andar nessa porcaria, essa lata de lixo. Mas olha que ele separou da mulher, que ele tem que sair à conquista, ele já compra o carrão novo. Uma vez eu estava dando uma palestra dessa e tinha acontecido exatamente isso com um cara que sentado na minha frente. Ele queria me matar. Mas só que brincando, ele falou, Laércio. Ele falou assim, puxa vida, pai. Acabei de comprar um carro novo hoje. Me separei da minha mulher faz uma semana. Então, quando uma pessoa fica muito vazia, não consegue, mesmo jovem, quando não consegue conquistar, não acha alma gêmea, está na frustração, ou perdeu no casamento. Então, a solidão é tão grande que vai criar um mecanismo de fuga. Ora, presta atenção, a psique humana vai criar um mecanismo de fuga. E os mecanismos de fuga são os mais interessantes possíveis. Presta atenção nos mecanismos de fuga freudiano, jungiano e todas as outras jungs mais. Né? O mecanismo de fuga tem um monte, gente. Então, geralmente, os mecanismos de fuga levam um estado de compulsão. Porque ele tenta substituir aquele prazer do sexo, aquele prazer sexual, o prazer sexual que ele não está tendo mais, certo? Ou que ele idealizou, tentou e não tem. Ele vai substituir pela compulsão. Então, compulsão à comida. Não, o cara começa a comer, comer, comer. Porque o comer tem muito a ver com o prazer do sexo. Porque na fase oral, ele comia porque dava prazer na boca. Ele era impulsionado a comer. Então, o comer é muito bom, dá prazer. Então, você começa a comer. Para preencher o vazio, aquele vazio do afeto, da solidão. Mas só que tem um problema. O cara começa a comer, não para, e come, e come. Ih, chocolate, então, para as mulheres. A mulher fica louca, quando está depressiva, angustiada. Né? Ih, chocolate, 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 e come. E aí o problema, quando você mais come, o que começa a acontecer com o corpo da pessoa? Naturalmente começa a engordar.
Mas olha que mecanismo doentio esse. Olha que mecanismo doentio. Quando você tem que conquistar o outro, você não tem que estar bonita? Tem que estar muito bonita. Mas, inconscientemente, você começa a comer muito. E aí você começa a engordar. E dá a sensação que você está ficando feia. E quando você está ficando feia, inconscientemente vem aquela mensagem. Puxa, agora que eu não vou conquistar mesmo. E aí o vazio aumenta. E quando o vazio aumenta, você come mais. Aí entra no chamado círculo. Por isso que você tem como é que chama? Obesidade mórbida. Aqueles gordos de 350 quilos que não param de comer. Um desequilíbrio total no sistema endócrino. Não para de comer. O cara come, come, come. Levanta de noite comendo, vai comer, comer. Já viu esses caras que comem dormindo? Esses dias passando na televisão, o cara come dormindo. Ele levanta da cama, dormindo, vai na geladeira, come, come, está dormindo. E volta para a cama e vai dormir. Todo dia à noite ele come. Come dormindo, porque ele precisa preencher o vazio. Isso é compulsão. É um tipo de fuga. Isso é mecanismo de fuga da realidade, que você não quer enfrentar. Outro mecanismo de fuga é trabalho, sabia? Tem gente que aí começa a trabalhar, vai trabalhar. Porque a hora que ele para, vem o vazio. A hora que ele para, vem a solidão. Então ele tem que preencher. Então ele faz hora extra, tem que sair 10 horas do serviço e tal. Tá, e chega em casa cansado, ele dorme, ele trabalha, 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 trabalha. Porque ele quer fugir de um estado que ele não consegue resolver, que ele não consegue ser feliz. Então, compulsão ao trabalho. O cara quer trabalhar, trabalha, acorda 6 horas da manhã, vai trabalhar, trabalha, não para, corre o dia inteiro, telefone. Esse é doente. Para que fazer isso, né? Outra. Compulsão pelo sucesso. Então, indivíduo que corre atrás do sucesso. Que não, louco. Pode ser na área musical, na área esportiva, em todas as áreas. Ele dedica a vida dele ao sucesso e corre, corre, corre. E quando o sucesso não vem, aí ele se frustra mais ainda, né? Imagina quando não vem. Não ganha em segundo lugar, não pega em primeiro. E aí vai, aquela luta. Então, compulsão ao sucesso. Então, tem um monte de compulsão interessante aqui. Vocês podem me ajudar a achar as compulsões. Deixa eu ver se eu consigo achar aqui. Mais compulsões. Né? Para me lembrar aqui. Né? Hã? Isso, compra. É legal, compra. 4. Compulsão por comprar. Então, o indivíduo quer comprar. Porque quando ele compra um objeto, ele tem a sensação que encheu o seu cercado. Trouxe alguma coisa nova para casa. Entendeu? Ele compra, compra. Ele vai no shopping, compra, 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 compra. Acabou de comprar, o que acontece? Não preencheu, o vazio continua lá. É irreal isso. Aí ele tem vontade de comprar de novo. E quer comprar uma roupa, quer comprar um sapato, e vai comprar. Não para de comprar. E outra coisa que ele não usa, fica jogado lá. Então é compulsão por comprar. Isso tudo está substituindo. E a sociedade, os marqueteiros, os psicólogos marqueteiros das empresas, sabem desse problema das pessoas e vai jogar em cima disso daí. Por isso que atrás sempre de todo carro bonito, na feira de automóvel, bota uma mulher gostosona sentada lá. Puta, shortinho gostoso assim. Porque está mexendo com o inconsciente, comprou o carro, acho que leva a mulher junto. É isso que é a venda. Qualquer produto, cigarro então, bota aquele cara feliz, aquela mulherzona bonita, beijando, o cara... dá um beijo na mulher. Depois de transar, todo mundo fica fumando na cama. Isso é uma maneira de você inconscientemente vender o produto. Associar ele ao sexo, associar aquele vazio que você tem. Você pode notar, vai na prateleira de supermercado, vai desodorante feminino. Não tem nenhum desodorante feminino que não seja em forma de pênis. Todos eles são assim. Óbvio, é verdade, pode escrever o que eu digo. Existe algum desodorante que não tenha essa forma? Raríssimo, né? Não vende, mas não vende, fica lá na prateleira. Todo desodorante, a maior parte deles tem esse formato. Pode olhar, pode fazer a pesquisa no mercado. Né? Faz um favor, vai lá, pega um desodorante que está lá no meu quarto para mim, traz aqui, correndo. Vou mostrar para você se é verdade ou não. Subliminar, isso é tudo energia psíquica trabalhando com a sua frustração. Ele vai vender para você, fazer você comprar exatamente aquilo que inconscientemente você está realmente necessitando, que é preencher o seu vazio, sua afetividade e seu sexo. Entendeu?
Aí. Você está entendendo? É, aí, ó. O formato sempre é um formato. Olha aqui, ó. É. É meio subjetivinho, mas tá, né? É. Mas tem mais uma, a embalagem muito mais sugestiva ainda. Ela foi buscar o que tem lá. Entendeu? É. É. Esse é uma característica interessante. Olha aqui, ó. Esse aqui é masculino, dá uma olhada. Não é aquilo que eu desenhei? Estou errado ou não estou? E pode ver que 99% das embalagens é deste formato. E tem uns que ele pinta até com a ponta vermelha. Né? Já não é subliminar, já é direto, enfiando na cara do nego mesmo. Leva para casa isso que você não tem. Se o teu marido já broxou, leve esse. É, serve para dois tipos, né? Serve como consolo e como desodorante. É isso aí, né, gente? O mercado utiliza das suas frustrações, das nossas frustrações, para vender. E outra, você está pensando com os desenhistas industriais que desenham embalagens? Eu fui assistir uma defesa de tese no Mackenzie, em São Paulo, sobre desenho industrial, e a menina estava exatamente fazendo shampoo. E aí ela foi explicar exatamente por que a embalagem do shampoo dela era desse jeito. A cor. Tudo, tudo subliminar, respondendo ao mercado. Se você for produzir um produto para o homem e para a mulher, é completamente diferente a forma e a cor e a embalagem que você vai produzir esse produto. Ok? É muito interessante. Então, o sistema sabe do nosso defeito e quer vender tudo isso para nós. E se nós não acordarmos para uma realidade superior, uma realidade mais elevada, nós caímos nessa armadilha doentia de nossa civilização. Porque, gente, a nossa civilização é uma civilização extremamente primitiva. Extremamente primitiva, antinatural, morando nas grandes cidades, vivendo ideologias socioculturais e religiosas extremamente primitivas, levando o ser humano a esse estado de profunda doença, e ninguém consegue detectar essas falhas. Os terapeutas, os psicólogos estão começando a detectar tudo isso. Porém, eu pergunto, quantas pessoas desse nosso país têm acesso a um psicólogo? A um terapeuta para resolver seus traumas? Quando você estava na escola, no segundo grau, né, primeiro grau, que você estava apaixonado por menininha, chorando, morrendo, algum professor na escola se preocupou com isso? Ou as escolas simplesmente estão interessadas em formar androides para o sistema de consumo, formar robôs, formar médico, engenheiro, matemático, físico? Mas ninguém está se preocupado com você, se ele estava feliz, se ele estava realizado, se ele estava afetivamente legal. Nunca ninguém se preocupou com vocês. A sociedade não tem o mínimo interesse em trabalhar esse seu lado. Uma sociedade avançada, todos deveriam trabalhar a sua sexualidade desde cedo. Desde cedo, institucionalmente falando. Porque é a parte mais doentia do ser. Se é a parte mais doentia do ser, por que ninguém toca nesse ponto? A energia sexual é a energia mais poderosa que emana do ser. E ela destrói. Ela mata. Quando ela não está harmonizada, equilibrada, ela mais destrói do que leva alguém à felicidade. Ela leva a doenças psicossomáticas, desequilíbrios hormonais, infelicidade, ou seja, depressão, angústia. E nunca se esqueça, semelhante atrai semelhante. Se você está deprimido, você vibra, sua aura toda vibra depressão. Você atrai aquilo que você é. Então você precisa sair desse estado, elevar a tua energia, aí você está pronto para atrair gente legal do teu lado, pessoas mais ups, alegres. Senão você atrai um doente que nem você. Aí a coisa fica muito ruim. É dois doentes tentando andar junto.
Você não consegue nem cuidar da minha doença, vou ter que carregar outro. Uma vez, eu fiz um exercício, presta bem atenção, fiz um exercício para mostrar isso para vocês prático. Eu dava esses dois cursos, às vezes, prático. Então eu vendei as duas pessoas, um grupo de pessoas, eu peguei casais. Falei, vamos pegar casais aí e tal. Venda a pessoa. Aí eu amarrei a mão da pessoa na outra. Aí eu falava, agora vocês vão caminhar. Vocês estão no exercício. Então as pessoas vendadas e amarradas, um queria para um lado, queria para o outro, arrastava o outro, sabe aquela coisa toda? Tal, e claro, casou, amarrou, apaixonou, você está amarrado. E como nesse planeta todo mundo anda nas trevas, se você quiser ir em qualquer direção, você tem que arrastar o outro. E quando você arrasta o outro, você não tem paz, você não tem. O outro não quer, o outro quer puxar você para o outro lado. E o outro quer puxar você para cá. Não, eu quero ir para lá. Eu quero ir no futebol, não, mas eu quero assistir novela. E aquela briga em casa, e aquele conflito, e o conflito se estabelece aí. Aí no final do exercício, eu simplesmente desamarro as pessoas. E elas se sentem livres agora para caminhar. Elas se sentem leves, porque podem ir para onde ela bem entender, sem ter que arrastar ninguém nesse processo. É um exercício prático que mostra no inconsciente da pessoa o que é estar apaixonado, o que é querer levar alguém na sua jornada. Não é fácil. Ok? Então, por hoje é só. Espero ter dado um resumo. Mas vocês sempre vão entender, olha, nunca pegue o bonde andando, hein? Para você entender essa palestra de hoje, legal, com profundidade, assista o número 1, o número 2 e vai até o sétimo. Que nós, como o seminário, ele é muito longo, as ideias são colocadas aos pedaços. Quando você vê ele todo, você tem uma visão completa dessa experiência humana, da questão afetiva humana, dentro desse contexto maior. Ok? O nosso próximo módulo, então, que é o quarto módulo do nosso trabalho, nós vamos falar sobre Tantra, o caminho do prazer. Como é relacionar-se com uma outra pessoa através da filosofia do Tantra e do princípio do Tantra. Ok? Então é isso. Namastê, muita paz e até um próximo encontro. Muita paz. Shankara Prabhu to be.